Lihusi Conferência Imprensa e Salão Centro Média que colhe segunda semana, né? Coordenadora Geral Covid-19, Odete da Silva Viega Satetem, cidadão ainda nem bihalai sai, husi quarentena e aloron rua nulo restinhat fula em dezembro, tinang, né? Hamutu com família Sira, submete o nabateste, mas bem resultado haturu negativo. Odete Hatuir, cidadão nem halai sai, husi hotel, não consegue captura fale, hamutu com a família, nem bem halo contacta, no dadão, né? Ministério Saúde, o teste basira no nia resultado haturu negativo. Aproveitamos a oportunidade da né, ao cara congratula frontline sira. Mas que frontline ser ne serviço e taladum valoriza, mas be to iha momentos críticos Ministério Saúde hamoto ko frontline husi Ministério Hototo, makala o serviço toda mai. Lolos ita tu precisa valoriza maka serviço ser ne ulu, do que ita no serviço selo. Mas be ha cara dal ida tang apela ba comunidade. Felizmente, é mané bem macalai sai husi hotel, barro família, é mané ita captura, barra tau hutu kera se hotel, e família mons ita batau hutu hotel. E é master nebe maca, dadão hau menciona, halo na teste basira, resultado negativo hutu. Odete informa cidadão nebe acompanha ni amang ni istimate, husi Malásia, li husi Indonésia, to ia aeroporto Comoro, ia loron sanulo resin 5 fulan dezembro, hodi baliu uma sehen hela resultado teste husi laboratório. Além de ne Odete mos elozia linha frente sira nebe dedica an máximo, ba serviço tomak, mas que dala balung ema la valoriza sira ne serviço. Efizene Babo, Ferdi Soares, Ziemen.